Olá, olá, meus saudosos estudantes do nosso inesquecível estado do Paraná. Professor Vladimir na área, com mais uma aula de geografia para o nono ano do ensino fundamental. Hoje a nossa aula de número 55. E antes do tema da nossa aula, vamos aos nossos recadinhos importantes. Não esqueçam, primeiro recado, assistam às aulas Paraná. Segundo, acessem o Google Classroom, registrem a presença de vocês e resolvam as atividades, testem o aprendizado de vocês. Terceiro e muito importante, tire dúvidas com os seus professores. E se por algum motivo você não tem acesso ao Google Classroom ou às salas virtuais, procure a sua escola e retire as atividades impressas. E antes do tema das nossas aulas, quero aproveitar a oportunidade e mandar um abraço para os meus estudantes lá da Escola Godofredo Machado, da Escola Estadual Godofredo Machado, no município de São José dos Pinhais, na região metropolitana da nossa capital. E também aos meus alunos da Escola Municipal Papa João 23, meus oitavos anos. Um abraço para vocês aí, pessoal. E o tema da nossa aula, então, serão as transformações da paisagem pelos processos naturais e pelas atividades humanas. É uma retomada das aulas 51, 52 e 53. E por que é importante fazermos a retomada desses temas? De repente você vai ter uma compreensão diferente do assunto, vai ter um insight, né? A gente costuma chamar de insight, vai compreender aquilo que você não compreendeu nas aulas anteriores, né? Ou perdeu um pouquinho da aula, foi ver porque o cachorro estava latindo tanto lá na frente, perdeu um trecho da aula, beleza? Então vamos aos nossos objetivos, lembra? Muito importante que eles vão traçar o rumo da nossa aula. Nós vamos relembrar aí os agentes transformadores das paisagens, nas suas duas categorias, né? Os internos e os externos, endógenos e exógenos, e vamos relembrar a identificação e a análise das cadeias produtivas e de inovação, a utilização dos recursos naturais por essas cadeias produtivas, a utilização das fontes de energia, das diferentes fontes de energia, para que essas cadeias produtivas elas tenham movimento, tenham uma dinâmica. E vamos falar um pouquinho também sobre tecnologia no nosso estado. Lembrando a nossa última aula, nós desvendamos a geografia do Ártico, né, da região polar. Vimos os problemas com as fragilidades ambientais, né, os problemas ambientais com o derretimento das geleiras. Vimos o clima, a vegetação, a hidrografia, toda a parte geográfica, física e humana dessa parte do nosso planeta tão importante que é a região do Ártico. Então, para a aula de hoje, nós já sabemos, né, que os agentes transformadores do relevo, os agentes internos, eles são divididos, os agentes transformadores são divididos em duas categorias, os internos e os externos. Internos ocorrem, já com o nome, no interior da Terra, e os exógenos, que são os externos, na superfície terrestre. Temos aqui o tectonismo de placas, né, ocorre com a movimentação das placas, os movimentos de convecção que nós temos no interior do planeta, né? O magma vai até o núcleo, aquece, sobe, resfria, e quando ele encontra uma fenda na superfície, ele acaba extravasando esse magma, né? Esse tectonismo pode dar origem a terremotos, a erupções vulcânicas, tsunamis. Temos aqui três exemplos de movimentação de placas. Temos a convergente, quando as duas placas vão de encontro uma à outra, normalmente uma placa oceânica e uma placa continental. Temos o movimento transformante ou transcorrente, que dá origem a grandes falhas geológicas, né? Uma das mais conhecidas, a falha de San Andreas, que fica na Califórnia, nos Estados Unidos. E a divergente, que é o afastamento das placas. Esse fenômeno também inclui o nosso país, hein? A placa sul-americana, onde está o Brasil, afasta-se da placa africana, em média, quase 3 centímetros por ano de afastamento. Vimos também a importância do relevo oceânico nessa movimentação das placas, né? Falamos sobre a teoria do Wegener, que foi criada aí no século XX, né? No início do século XX, sobre a formação dos continentes, a deriva continental. E os fundos oceânicos, além do movimento de convecção, a formação de relevo nos fundos oceânicos, o derramamento do magma aqui, ó, formou cadeias montanhosas que estão nos fundos oceânicos. E o crescimento dessas cadeias também colabora para a movimentação das placas tectônicas. Vamos já para o nosso primeiro questionário aí. O movimento onde ocorre o encontro das placas tectônicas é chamado de... Então vamos lá, reloginho na tela para vocês. Thank you.
E aí, pessoal, beleza? Tranquila a resposta? Vamos reler o nosso questionário aqui? O movimento onde ocorre o encontro das placas tectônicas é chamado de letra A, divergente, letra B, convergente ou letra C, transformante? A resposta correta, a gente acabou de ver aí, vimos há pouco, é o movimento convergente, quando as placas se movimentam uma de encontro à outra. Então vamos em frente. Aqui ainda tratando dos agentes externos, nós temos esse fenômeno que é o vulcanismo. Ele ocorre através desses movimentos, lembra, de convecção do interior da Terra. O magma extravasa quando encontra uma fissura, um espaço na superfície. Nós temos a formação aqui de um vulcão, como a estrutura do vulcão, um vulcão cônico, né? Não necessariamente o derramamento de lava, de magma, extravasamento, vai dar origem a um vulcão cônico, né? Mas nós temos essa figura mais popular. A câmara magmática, onde ocorrem esses movimentos, de aumento de pressão e temperatura no interior da Terra. Uma chaminé secundária, onde vão extravasar gases aqui. A chaminé principal, com o magma, a cratera, que é a abertura para a saída da lava. E temos o cone. Esse cone se forma com o acúmulo da lava derramada, né, nessa fissura. Ela vai se solidificando, se resfriando e forma o cone do vulcão. Aqui eu trouxe para vocês uma foto da caldeira do Erta Ali, que fica na Etiópia, emitindo gases, né? Eu me lembro que na última aula eu pedi para vocês darem uma olhadinha num vulcão que entrou em erupção lá na Islândia. Então, em 2010, teve uma erupção de grande magnitude que chegou a interditar aeroportos, né, nos países europeus, devido à fumaça e às cinzas lançadas pela erupção vulcânica. Inclusive, a Islândia é uma ilha formada por erupções vulcânicas. Vimos também o Círculo de Fogo do Pacífico, né, onde nós temos a maior atividade sísmica do nosso planeta, porque está no encontro da placa sul-americana, temos a placa de Cocos, a placa do Oceano Pacífico e a indo-australiana. Então, essa movimentação ali traz uma atividade sísmica muito grande. Tem um bloquinho de diagrama aqui para a gente compreender o foco, né, do tremor de terra, do abalo. Ele se dá lá no interior da Terra. Quando ele chega à superfície, é chamado de epicentro, vai emitir ondas sísmicas, elas podem chegar a longas distâncias, né? Alguns terremotos aqui na cordilheira são sentidos aqui no território brasileiro e pode provocar essa falha, vai dar origem ao vulcanismo, aos terremotos e no oceano aos tsunamis. E no Brasil, como que funciona isso? No Brasil tem abalos, temos tremores de terra? Nós temos, sim, alguns tremores, devido a falhas geológicas. Foi feito um estudo recente que identificaram pelo menos 48 falhas geológicas no nosso território. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, no mapa dessas falhas. Vamos ficar atentos a essas bacias sedimentares intracratônicas. Elas deixam como herança alguns rifts, algumas fendas na crosta, né, que deram origem aos grandes rios do Brasil. Normalmente o rio vai estar encaixado numa falha geológica. O Brasil tem algumas delas. Tivemos na década de 50 alguns tremores de até 5 graus na escala Richter. Tivemos recentemente aqui na região metropolitana de Curitiba, na cidade de Rio Branco do Sul, tivemos um tremor de 1.8 na escala Richter, que mede o grau, né, de o nível desses abalos. Então vamos, opa, um spoiler aí de novo. Vamos lá, o primeiro exercício agora. Por que no Brasil não temos terremotos de grande magnitude? Isso já foi a pergunta da aula que nós estamos retomando aí, beleza? Reloginho na tela para vocês aí. Thank you.
E aí, galera, tranquilo? Lembraram da resposta? Por que no Brasil não temos terremotos de grande magnitude? Não temos de grande magnitude, mas temos alguns abalos, sim. E é pelo fato do nosso território estar localizado quase no centro da placa sul-americana. Então, nós não estamos próximo das bordas de placas tectônicas. Então, temos tremores, mas devido a falhas geológicas, que se formaram lá no período da divisão ainda dos continentes, lá do Pangeia, na tectônica de placas aí. Aí os agentes externos, que são os modeladores, então os internos transformam, transformam o relevo, transformam a superfície, e os agentes externos vêm esculpindo, modelando esse relevo. Eles podem se manifestar na ação dos ventos, das águas, dos mares, oceanos e dos rios, e também com os seres vivos. O intemperismo é o processo de transformação, desse relevo, dessa modificação na superfície. Entre os agentes externos nós temos as geleiras, o derretimento delas dá origem a rios, o deslizamento também das geleiras, nas rochas também, ela causa uma modificação no relevo, a ação dos ventos, e tudo isso traz o material aqui da área mais alta para as áreas mais baixas, as águas correntes dos rios, as marés, no oceano, elas vêm batendo contra a orla, contra o litoral e formando as planícies litorâneas, e o intemperismo, que ocorre nas rochas, que a gente vai ver agora quais são as categorias. Vamos para mais um exercício, número 2. Escreva o nome de pelo menos 3 agentes externos do relevo, tá bom? Precisa lembrar de 3, tá bom? Reloginho na tela para vocês. Thank you.
E aí, pessoal, estamos de volta. Conseguiram lembrar de pelo menos três agentes aí? Vamos dar uma olhadinha aqui. Então, nós temos os ventos, as águas da chuva, dos rios, mares e oceanos, e a temperatura, né, que a gente deixou de falar, mas a temperatura também contribui para essa modificação e os seres vivos. Vamos lá, nós temos três categorias de intemperismo, aquele intemperismo físico, né, que ele desagrega ou quebra as rochas, ou pode provocar até desintegração, ela vai esfarelar-se, vai ser acumulada no solo. O intemperismo químico pode ser a troca de minerais, a perda de minerais das rochas, que podem levá-la a se transformar até em um outro tipo de rocha. E o intemperismo biológico. O biológico pode ser os animais ou os vegetais. Bom, na imagem a gente consegue compreender melhor aqui. Aqui um exemplo de intemperismo físico, né? Foi esculpida aqui a taça, né, no Parque Vila Velha, ali no município de Ponta Grossa. O biológico, a raiz das árvores, né, vai quebrando, abrindo fendas nas rochas, o que facilita o escoamento das águas das áreas mais altas. E o intemperismo químico, né, que é a perda ou a troca de elementos entre as rochas. Vamos lá, então, para a gente encerrar essa parte aí da natureza, dos fenômenos naturais. Vamos ao segundo questionário. Consiste na desagregação física e na decomposição química das rochas, causadas pelos organismos vivos. Essa definição é do intemperismo químico, na letra A, intemperismo biológico, letra B, ou intemperismo físico, letra C. Reloginho na tela. E aí, pessoal, estamos de volta. Essa foi fácil, né? Vamos reler aqui o segundo questionário. Consiste na desagregação física e na decomposição química das rochas causadas pelos organismos vivos. Esse conceito se refere ao intemperismo biológico, que nós vimos a imagem da raiz da árvore, né? Que vai causar uma desagregação física lá e uma decomposição química. Vamos em frente. Por último aqui, para a gente encerrar a ação da natureza sobre as paisagens, nós temos os ciclones, tufões, furacões e tornados, né? Lembrando que o ciclone é todo vento mais forte, mais violento, mais agressivo. E tornado, tufão e furacão são tipos de ciclones. Eles têm algumas diferenças, tem a diferença de tamanho, o tornado em dimensão é menor que os furacões, a duração também do tornado é menor, um furacão pode durar vários dias, tem diferenças de velocidade. O tornado dura menos tempo, também a velocidade é maior, mas tem um poder de destruição também muito grande. E o surgimento, né? Os tornados surgem a partir de nuvens cúmulos, são grandes nuvens, né? E os furacões se formam normalmente sobre o oceano tropical. E tufão, uma curiosidade, é o nome dos furacões, dado para os furacões no oeste do Oceano Pacífico, lá na parte norte.
É que trouxe para vocês a. Nesse ano nós tivemos, né, o ciclone bomba que atingiu aqui a região sul, causou vários estragos, né? E a cada ano que passa, esses furacões, esses ciclones estão se tornando cada vez mais devastadores e cada vez mais frequentes aqui na nossa região. E, infelizmente, com as mudanças de temperatura, com o aquecimento global e outros fatores que influenciam o surgimento desses efeitos aí na natureza, a gente vai sofrer mais com isso ao longo dos anos. Agora, finalizada a parte da transformação pela natureza, nas paisagens, vamos falar um pouquinho sobre as atividades humanas, né, que influenciam e muito. Nós, seres humanos, somos os maiores transformadores da paisagem. Nós vimos isso nas últimas aulas com o nosso desenvolvimento tecnológico. Como nós, enquanto seres humanos, fomos desenvolvendo tecnologia e transformando a paisagem. Vimos o conceito de técnica, que é a maneira de realizar alguma coisa, né? Fiz a brincadeira de vocês, você vai usar uma técnica para conseguir uma graninha em casa, né? Vai lavar uma louça, vai tirar o cocô do cachorro lá de fora. Você vai usando suas técnicas aí para conseguir o que você quer. E a tecnologia é o uso dessas técnicas, mais o conhecimento adquirido, né? Ela vai aperfeiçoar ou facilitar um trabalho. Pode ser um trabalho artístico, pode ser a resolução de um problema. Não necessariamente a tecnologia vai resultar num produto tecnológico físico, material concreto. E tecnologia é desenvolvida em vários setores, né? Na educação, no meio ambiente, na arte, segurança, indústria, vários setores desenvolvem tecnologia. Vamos a um exercício aí, vamos ver se vocês se lembram, mais um spoiler. Número 3, escreva a diferença entre técnica e tecnologia. Veja só, a gente acabou de falar sobre isso, tá? Reloginho na tela para vocês.
Aí, galera, estamos de volta. Vamos à resposta do nosso exercício número 3. Escreva a diferença entre técnica e tecnologia. Vamos lá. Então, pode-se dizer, né, que a técnica seria a prática, né, as ações que você vai realizar relacionadas às mais diversas atividades que nós vimos. E a tecnologia é a ciência responsável por agrupar todas essas técnicas, né, agregá-las e dar origem a uma resolução de um problema ou a produção, ou vai gerar, desculpa, um produto tecnológico e pode ser aplicada em qualquer atividade. Aqui alguns exemplos de técnica, né, para vocês verem que a técnica também é desenvolvida em vários setores. Temos técnicas, por exemplo, das artes marciais, e aqui temos uma técnica industrial, que é a linha de produção. A imagem que eu usei também na última aula sobre o exemplo de tecnologia. Então, eu tenho aqui todas as técnicas e o conhecimento adquirido pelo ser humano. Isso acontece ao redor do mundo inteiro, tecnologia desenvolvida em todos os lugares do planeta. Essas técnicas vão, aqui de dentro da mente do ser humano, vão ser desenvolvidas e transformadas em tecnologia. E nós vimos que isso aconteceu já com os nossos primeiros ancestrais, quando eles foram descobrindo e desenvolvendo técnicas para a própria sobrevivência, para caçar, né, afiando a lâmina de pedras, para caçar animais, descobrir o fogo. Os nossos ancestrais, lembra, eles temiam muito a escuridão, e o fogo veio, né, como um alento para eles durante a noite, ou até para mudar o tipo de alimentação, né, não comer mais a carne crua, por exemplo. Aí nós damos um salto aqui já no processo da Revolução Industrial, lá em meados de 1760, no século XVIII. Aí a Revolução Industrial a gente já passa a transformar as paisagens com uma velocidade maior e um espaço maior. A população mundial vai crescendo e nós vamos precisando de espaço e a demanda por recursos vai aumentando. Então, a primeira Revolução Industrial com a máquina a vapor. Né? Então, nós tínhamos locomotiva, houve uma expansão das ferrovias, outros territórios foram ocupados. Aí teve as consequências ambientais, que nós colhemos até hoje, né? Já desde aquele período, lá meados do século XVIII, a emissão de gases poluentes. A primeira revolução, trouxe também origem às cidades, né? E as cidades eram extremamente poluídas devido à atividade industrial e à queima do carvão mineral para gerar o vapor que movimentava os motores. Já na segunda Revolução Industrial, ao aprimoramento das técnicas, criam-se as linhas de produção, o Fordismo, depois o Toyotismo. O ferro, o carvão e a energia a vapor são substituídas por aço, eletricidade e petróleo. Temos avanços na medicina, a expectativa de vida passa a aumentar, a população mundial em franco crescimento e a demanda por produtos aumentando. A produção, com a introdução de novas máquinas, ela passa a ser mais acelerada e em maior quantidade. Então a gente já passa a ter um comércio mundial também mais acelerado. A segunda revolução tem uma lista aqui também, infelizmente, aqui trouxe alguns impactos ambientais negativos. Levou à urbanização, que a gente falou, a chegada das cidades, e uma lista de poluição atmosférica, a retirada de florestas, mineração, entre outras atividades que causam impactos negativos. E, finalmente, a terceira revolução que nós estamos vivendo, eu trouxe para vocês ali o robô professor, né? Já tem um tempo que os alunos da Coreia do Sul, essa aqui é a capital da Coreia, Seul, eles têm um robô professor, eles estavam dando aulas de inglês para eles, e a garotada se amarra no professor robô. E daí tivemos avanços na robótica, na genética, né, com a quebra do DNA, a informática, os produtos tecnológicos, as telecomunicações, a eletrônica, tudo isso teve um avanço muito acelerado, muito rápido, e foi chamada de Revolução Técnico-Científica Informacional. E vamos mais um quiz aqui, rapidinho. Número 3. O ferro, carvão e energia a vapor, característicos da primeira fase da Revolução Industrial, agora dão lugar aos representantes da segunda fase, o aço, a eletricidade e o petróleo. O tema acima se refere a... Quem erra essa, tá morto. Reloginho na tela para vocês.
Vamos nessa então, pessoal? Vamos reler aqui o nosso terceiro questionário. O ferro, carvão e energia a vapor, característicos da primeira fase da Revolução Industrial, agora dão lugar aos representantes da segunda fase, o aço, a eletricidade e o petróleo. O texto acima refere-se à segunda Revolução Industrial, né? Essas matrizes, fontes de energia, foram substituídas pelo aço, a eletricidade e o petróleo. O aço, principalmente, que deu... É a matéria-prima para a construção das ferrovias, né, que teve uma grande expansão aí com a Segunda Revolução Industrial, no Brasil e, em especial, na conquista do Velho Oeste americano também, com a Pacific Railroad, primeira transcontinental do planeta, que ligava a parte leste e a parte oeste dos Estados Unidos, né, os dois oceanos que contribuíam muito para a ocupação daquele território. Aqui no nosso país, né, temos um gráfico aí com a utilização das fontes de energia, né, que essas cadeias produtivas que a gente vai ver aí precisam tanto. No Brasil nós temos mais de 60% da energia gerada é de energia hidráulica. O Brasil tem essa característica de uma grande quantidade de rios, né? Nós temos pelo menos 12% da água doce do planeta, temos o maior rio do mundo, a maior bacia hidrográfica do planeta. Aí no Brasil depois o gás natural, derivados do petróleo, carvão, temos energia nuclear também, biomassa, o biodiesel, né, usando a queima da biomassa, temos uma representatividade também de energia eólica, entre outras. E aqui para a gente fazer uma comparação do Brasil com o mundo, né, a matriz energética mundial, nós temos maciçamente no mundo aí o petróleo com 31%, né, de utilização no mundo inteiro, porque não são todos os países, repito, que têm a quantidade de rios que nós temos aqui, né? Para a gente ter uma ideia, a hidrelétrica fica aqui em 2% utilizada no mundo e as demais energias. O petróleo, o carvão mineral e o gás natural são as três matrizes energéticas mais utilizadas no planeta. Aqui, finalmente, as cadeias produtivas, né? Trouxe para vocês a cadeia produtiva do leite. O que é uma cadeia produtiva? É um processo que ocorre desde a extração da matéria-prima até a chegada do produto no consumidor final e podemos ir além com o descarte depois desse produto, da embalagem ou do resto de alimento, seja qual produto esteja inserido nessa cadeia. Então nós temos a produção aqui, o gado leiteiro, o leite vai para uma indústria de resfriamento, depois é transportado para análise e um tratamento térmico, envasado, embalado na indústria, destinado ao comércio, e depois chega às nossas mãos, que somos os consumidores finais. Aí, na última aula, não deu tempo de eu falar, eu queria falar com mais tempo aqui sobre o TecPar, o Instituto de Tecnologia do Paraná, que completou 80 anos, é um instituto responsável pelo desenvolvimento tecnológico do nosso estado. E está prestes a inaugurar um campus enorme, um instituto enorme em Maringá. Ele já tem sedes em Jacarezinho, aqui em Curitiba, na SIC, na Cidade Industrial, tem em Araucária também uma sede na região metropolitana. E agora, com esta possível nova parceria que será firmada com o governo russo para a produção da vacina para a prevenção do Covid-19, né, o Instituto de Tecnologia do Paraná, o TecPar, está envolvido, vai receber esses pesquisadores para oferecer toda a estrutura necessária para que a vacina seja desenvolvida. Beleza, galera? Chegamos ao final da aula. O que nós vimos hoje? Nós fizemos uma retomada, né? Vimos como é importante fazer as retomadas, falar novamente sobre o tema, as transformações da paisagem pelos processos naturais e pelas atividades humanas. Passamos pelos agentes internos e externos, modeladores do relevo. Vimos o nosso desenvolvimento tecnológico, como ele foi importante na transformação dessas paisagens e também a importância das transformações que são realizadas pela natureza. Beleza? Valeu, galera! Essa foi mais uma Aula Paraná de Geografia.